Olá meninas, tudo bem com vocês? Eu estou de férias, finalmente! Nessas férias eu tentei aprender um pouquinho de crochê, eu não sei se vocês sabem, mas aqui em casa minha mãe faz crochê, todo mundo faz crochê, tem um ateliê aqui embaixo no primeiro andar e todo mundo faz crochê nesse ateliê e eu sou a única estranha no ninho que faz tricô. E aí eu sempre falo que vou aprender e fico enrolando, porque eu sou muito ruim de crochê, mas eu voltei a tentar aprender de novo nessas férias. Como tudo que eu gosto de fazer, eu gosto de tentar mostrar um pouco pra vocês, embora eu não saiba fazer, a minha mãe sabe fazer. Então eu tava tentando aprender, parei e comecei a gravar, caso alguma de vocês também tenha vontade de aprender crochê e não conseguiu ainda, tá bom? Só que gravar com a minha mãe, gente, é uma coisa muito engraçada, porque assim, a gente olha uma pra cara da outra e parece retardada, assim, a gente olha e começa a rir o tempo todo. Então metade do vídeo foi eu tentando controlar o riso e ela também, foi mais ou menos assim. Vai. Vai, já começou. Oh, meu Deus. É. Mãe, para de rir. Bora. Então o que vocês vão ver hoje é a nossa tentativa de mostrar como fazer o ponto correntinha. E pra você fazer crochê, você precisa aprender ele. Então ele é o básico do básico do básico, pra quem não sabe nada de crochê, tipo eu. Pra fazer essa videoaula, a lista de materiais que a gente separou é essa aqui, ó. Bom, quando a gente for dar uma olhada no ponto correntinha, quando a gente for trabalhar a leitura de gráficos no crochê, eu vou explicar um pouco pra vocês qual é o símbolo que é utilizado pra ele. Só pra adiantar, o símbolo dele vai ser esse aqui, olha. Mas isso vai variar. Eu vou fazer uma videoaula pra explicar o ponto baixo, o ponto alto, o ponto baixíssimo, os vários tipos de ponto que a gente tá vendo agora no crochê. E se você quiser, você então é meu convidado para aprender junto comigo. Vamos lá, tomara que a gente dê conta de aprender crochê, tá bom? Então vamos lá. Olá meninas, então para começar a nossa videoaula de hoje, a gente separou aqui alguns materiais. Que fio que é esse aqui? É o barroco número 6 da Círculo. Tá, e quem tá iniciando vai usar que agulha? Pro barroco número 6, a gente usa agulha 3,5. Tá, essa é a agulha da Círculo? Agulha da Círculo, barroco número 3,5. Então tá, para essa videoaula de hoje, qual é o ponto que a gente vai aprender? Hoje a gente vai começar pela correntinha. Tá, é o ponto básico do crochê. É o início do crochê. Ok. Então tá, mostra pra gente como é que você vai fazer para começar a correntinha. Bom, para iniciar a correntinha a gente vai... Tem duas maneiras. A primeira é assim, fazendo um Ezinho, passa aqui por dentro e puxa. Viu? Tá, vou mostrar agora mais de perto, peraí. Então agora em detalhe. Ok, perfeito. E agora, o que, que a gente faz? Agora, a gente pega essa linha que a gente vai trabalhar, isso aqui fica de lado. A gente vai inserir a agulha por... A posição é essa. Pega aqui. E a gente vai colocar a linha por baixo, puxa por dentro da argolinha, tem uma correntinha feita. Tá, vamos repetir de novo. Passa a agulha por baixo da linha, passa, dá uma laçadinha, puxa por dentro da argolinha, correntinha feita. Aqui nós temos já duas correntinhas, uma, duas. Tá. Como é que você conta? Dá uma explicação. Bom, aqui tem uma correntinha, duas correntinhas. Uma, duas. Uhum. Vou fazer a terceira. Passa a agulha por baixo, dá uma laçadinha e introduz por dentro, fiz outra laçadinha, perfeito. Outra correntinha. Passo por baixo... Vou aqui dentro da argolinha, puxo outra correntinha. Passo a agulha por baixo, dou uma laçadinha, passo por dentro da argolinha, outra correntinha. Vamos Perfeito. Contar? Então eu conto só para baixo. Se pedirem, por exemplo, para a receita colocar 10 correntinhas. Aqui nós temos uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Ok. Só isso? Uhum.
Deixa aqui nos comentários a sua opinião, o que você achou dessa aula. Você quer vídeos de crochê aqui no blog? Você gostou, você não gostou? Tá bom? A opinião de vocês é muito importante pra mim. E pra pegar o post falando um pouquinho sobre o crochê, sobre esse primeiro pontinho, visite lá o nosso blog byday.blogspot.com e não deixe de participar da nossa página do Facebook. Para não perder os próximos vídeos, você clica aqui embaixo e assina o nosso canal no YouTube. E para eu ficar muito feliz, por favor, dê um like, um joinha aqui no cantinho do vídeo. Eu agradeço muito, isso ajuda muito aqui o nosso canal a continuar crescendo e eu continuar gravando vídeo, tá bom? Eu deixo vocês, gente, com um grande beijo e eu vejo vocês na segunda aula de crochê, tá bom? Um abraço!